Olá pessoal, mais um vídeo aqui no canal. Eu já falei aqui no canal que o vermelho é tendência pro outono e pro inverno. E pode ser uma peça toda vermelha ou um detalhe, né, da sua roupa e tal, com vermelho. No vídeo de hoje eu fui em algumas lojas de departamento e aí eu dei uma olhada, né, nas peças que tem detalhes vermelhos. E aí eu trouxe aqui pra vocês pra mostrar onde tem e qual o valor. Cara, tem cada peça muito maneira. Então, se tu curte conteúdo de moda masculina, você tá no lugar certo. Se inscreve aí no canal agora, que é de graça e não paga nada. Essa semana a gente tá com vídeo todo dia. Então, se você tá chegando aqui agora, não esquece de ativar o sininho pra YouTube, pro YouTube te avisar sempre que eu postar vídeo aqui no canal. Bora começar com essa track pant, cara. Essa calça tá muito irada. Gosto muito dessa combinação de preto, vermelho e branco. E aí eu coloquei uma camisa branca, né, pra ornar ali no look. Cara, curti demais essa calça. E aí ela tá ali, né, com um detalhe vermelho. Tá aí uma opção de peça pra você. A próxima opção é essa camisa. Cara, essa camisa, primeiro, antes de continuar falando da camisa, é o seguinte. A logo das lojas estão todas do lado da referência. Então, você fica de olho ali, se você quiser saber de onde é cada peça, fica de olho porque ali tá a logo de onde é essa peça. E o preço eu coloco aí a foto da etiqueta. Vamos lá. Essa camisa é o seguinte, ela é uma camisa de moletom e ela tem a manga, estilo, ela não chega a ser uma manga 3 quartos, porque ela vem 3 quartos, vem até aqui. Essa não, ela vem até um pouquinho aqui no cotovelo. Praticamente no cotovelo. Cara, e ela tem esse detalhe aí do lado. Esse detalhe é o seguinte, cara, tá muito em alta aqui do lado, mangas com estampa. Estampa, algum tipo de estampa ou alguma coisa escrito, que não deixa de ser uma estampa, né? No caso dessa aqui, tá escrito aqui alguma coisa que eu não tô conseguindo ler o que que é. Mas, cara, muito maneira essa camisa, muito legal. E, de novo, né, o branco, preto e vermelho. Mas o que é tendência é o vermelho. Mas, coincidentemente, as cores dessa camisa tá parecida com a calça que eu mostrei aqui. A próxima referência é essa camisa, escrito respeito aí. Essa camisa preta, escrito respeito em vermelho. Cara, essa camisa veste muito bem. Ela é muito confortável. É aquela camisa, estilo de camisa mais justa. Mas, assim, ela não fica incomodando, sabe? Que eu, particularmente, não consigo usar muito roupa muito justa, ainda mais camisa. Às vezes, quando aperta um pouco nessa parte aqui, sei lá, da barriga, né? A gente não curte muito, pelo menos eu não curto muito, então me incomoda um pouco. Essa daqui, ela é justa, mas assim, ela é confortável, sabe? Não fica marcando nada. Próxima referência, cara, essa camisa oversize, iradaça. E essa camisa, ela é oversize. E a manga dela é uma manga mais justa, não é aquela manga oversize também. Muito legal, curti demais. Porque assim, tem a dica, né? Essa camisa que eu tô é uma camisa oversize. E aí a manga dela é oversize. Aqui, ó. Só que eu não curto muito camisa com manga oversize. Até curto, mas assim, tem horas que eu não gosto muito de manga oversize. E aí o que que eu faço? Eu dou essa dobra. Uma dobra que eu faço aqui. Na verdade, tem até um vídeo aqui no canal. Clica aqui em cima que eu ensino como que faz essa dobra. Que é uma dobra que fica mais justo. Tá vendo? Ó, a manga já fica mais justinha. Parecida com essa daqui. No caso, essa camisa aqui, ela você não precisa nem dobrar, né? Ela já é oversize, mas ela tem a manga justa. E tá aí o vermelho, que é tendência presente na estampa dessa blusa. No dia eu tava com essa bermuda destroyed e com uma meia estendida, cara. Esse look ficou muito irado. Próxima referência. Esse casaco, muito sinistro, muito irado. Me amarrei nele, tipo, muito. Cara, ele é um casaco oversize, ele é um casaco grandão, não é aquele casaco justinho. Ficou numa pegada legal, não curto muito estampa, muito exagerada, muito grande. Essa aqui, por incrível que pareça, eu gostei. Esse casaco, no caso, ele é da Coca-Cola, mas eu encontrei ele na Forever. Próxima referência é esse corta-vento. Eu já mostrei esse corta-vento aqui no canal, no vídeo de onde encontrar corta-vento. Mas ele tá aqui de novo porque ele tá com vermelho ali. E cara, esse casaco, ele é clean. Muito irado, gostei muito dele. E o preço, né, do casaco tava muito bom. Cara, vale muito a pena. Até porque ele tava na promoção. E assim, além dele estar na promoção, no dia que eu fui lá na Forever, a Forever tava com uma promoção de você comprar uma peça e aí você levava outra peça. No caso, você pagava mais cara e levava mais barata. Então, né? Bom, essas foram as peças com detalhe vermelho que eu encontrei. Cara, tinham várias outras. Só que essas foram as que eu achei que as estampas estavam legais, estavam vestindo maneiro, então por isso que eu resolvi colocar essas aqui nesse vídeo. Cara, a que eu mais curti, na verdade tem duas que eu mais gostei. A que eu mais gostei mesmo foi essa camisa branca da Renner, né? Cara,
essa camisa, eu gosto muito de oversize que tem a manga um pouco mais justinha, igual essa daí. Cara, me diz aqui, vocês gostam de oversize como? Que tem a manga grande, oversize, ou vocês gostam dessa que tem a manga mais justa? Me diz aí, eu curto essa que tem a manga mais justa. E a outra que eu mais gostei foi essa da Coca-Cola. Cara, essa da Coca-Cola, esse casaco, muito maneiro, curti demais esse casaco. Me diz aqui qual foi o que você mais gostou. Cara, no dia que eu fui lá gravar esse vídeo, eu mostrei muita coisa lá no meu Instagram. Então, se você curte conteúdo de moda masculina e ainda não me segue lá no Instagram, cara, me segue lá no Instagram, que eu tô sempre mostrando esse tipo de conteúdo por lá. E aí, me segue também no Facebook, tem grupo no Facebook, tem página. Tá tudo aqui embaixo na descrição do vídeo. E a gente se vê por aí. Tchau!